Tem que ser rápido pra pegar as mesas, hein? Foi? Vai. Tem um guerreiro aqui, ó, manando. Silêncio agora. As canelas, cara. Eu já tô saindo, beleza? Rapaz, cara. Túlio, pô. Dá licença, irmão. Dá licença. Com licença. Ô Senhor da glória, Pai eterno. Misericórdia, Senhor. Sem comentário. Sem comentário, irmão. Fé. Isso não aceita que eu tava ali deitado aí, cara. Formiga andando no meu corpo. Formiga andando no meu corpo. Glória a Deus, aleluia. Vamos tomar, amoiar a palavra, porque agora matei a sede. Irmão, eu tô até sem comentário, tá ligado, filho? Sem comentário, tô até sem comentário. Porque passou um monte de gente e ninguém fala nada. Teve um que falou que você tá passando mal aí, velho, mas ninguém passou a perguntar se eu tá morrendo de sede ou alguma coisa. E tô aí sentado aqui, ó. Que, aliás, tava deitado, né? Deitado. Poxa, caralho. Sem comentário. E aí? O que achou? Irmão, sem comentário. Deus te abençoe. Bom? Tomar uma? Tava deitado. Refrescou seu corpinho, meu nobre? Olha, eu tava deitado até agora. O que você tava fazendo aí? Dormindo, Pedro. Dormindo? Dormindo, filho. Na pestaninha. Não tem o que fazer, tô desempregado, andando na rua. Fresquinho, né? Hoje tá fresquinho, né? Não tem o que faça, filho. Mas chegou na hora boa a cervejinha? Mistelzinha, gostou? Boa Mistel, né, meu nobre? Cedo, filho. A Mistel patrocina nós. Patrocinador oficial, hein? Fala pra Mistel, ela manda um salve pra Mistel. Valeu, Mistel. Dá uns Mistel. parabéns pra Mistel. Sim. Eu sou um morador de rua, Amistel. Deus que abençoe, porque matou minha sede. Olha aí, Chegou na hora boa? Misericórdia. Meu Deus do céu. Tá gostoso demais, né? A Mistel matando a sede do povo brasileiro. Capaz, eu não tô vivendo isso, Pia. Não tô vivendo isso. Perdoa eu. Tá com fome? Tá com fome, meu guerreiro? Não, faz 2 dias que eu não como, tá entendendo, filho? Ô, meu 2 guerreiro. dias, não, 2 dias, meu guerreiro. Então esse é o seu momento, filho. O que você quer comer? O que você quer comer, meu nobre? Olha, meu irmão, que eu não seja muito salgado, porque eu tenho hipertensão. Vende alguma coisa naquele boteco ali, não? Eu conheço aquele menino aí, mas é... A única coisa que te peço, cara, é o agradecimento por isso que vocês fizeram pra mim aqui. Você gostou, meu nobre? Pela Mistel, filho. Aí sim, Tá entendendo, filho? Entendeu? Não adianta eu falar pra você pegar um salgadinho, porque é tudo salgado, eu não posso comer sal, cara. O que você tem que comer? O que você pode comer? Meu irmão, tem que ser não muito salgado e nem muito doce, irmão.
Não muito salgado. Hipertensão, pra quem não sabe, Eu não sei o que é isso. ele tem uma alta pressão, então o sal ali, ó, Alterada de diabetes. sobe aí, ó. Tem que ser entendeu? marmita, então. Ó, tipo, meio mesclado, não sal e nem açúcar, filho. Meio E onde vai arrumar isso? E agora, meu Eu nome? peço um favor pra você, filho. Eu só tava com sede, vocês mataram minha sede. A Não, missão. mas tem a fominha, né, filho? É, Capaz. fazia Eu comi um pão, piá. Comi Hein? 2 pão ali. Fazia né? Você usa droga ou não? Não, filho. Não? Não uso, meu irmão. Não uso. Graças a Deus, não uso. Meu negócio é só gole mesmo. Só gole? Que tipo de gosto, velho? Cara, eu tomo gorotinho de limão. Corotinho. Gorotinho de limão. Corota. E se eu te der um dinheiro agora, você vai tomar um corote ou vai procurar alguma coisa pra comer? Ah, irmão, vou comer, cara. Com Comer? certeza. Capaz, irmão. Vou dar um dinheirinho pra você comer, então. Capaz, irmão. Aí, ó, Você escolhe guerreiro. o que você vai Tá comer. valendo o quê? Tá valendo o quê? Gole, gole. Capaz. Guerreiro mais Então louco dá que pra o comer Batman. um negocinho? Ah, Pia, pare, não é. Não, irmão, eu sempre vejo no YouTube, Pia, esses tipos de situação, filho, eu fico assustado, tá entendendo? Você acha que não existe, né, guerreiro? Eu poderia dar Irmão. 50, eu vou dar 20 então, porque senão sabe o que é, né? Sai Irmão, É. eu sigo um monte de É gente pra você no comer YouTube. mesmo. Eu sigo gente Comer papazinho irmão. gostosinho. no YouTube. Nós é Eu do tenho o YouTube. celularzinho meu, tá guardado, meu ali, filho, tá Tá? guardado. Então Tem o segue nós lá celularzinho. então depois. Comprar papazinho, tá? Rapaz, irmão. Papazinho gostosinho. Papai, hein? Ô, Pia, Ó o Gal, lá, meu nobre! Olha o Gal, olha o Gal! Meu Deus! Eles mandaram um Gal ao vivo! Verdade, fi. capaz, irmão. Pega, meu Cervejinha, nobre! então, pega aí. Seja abençoado! Que nome Hoje é o Lima. irmão. Você segue o Lima? Ô, Lima! Eu não tenho no meu celular, mas eu já vi. Já ouvi Viu esse falar tal de dele. Lima? Já ouvi falar Tem um dele. Lima aí que sai bem louco dando iPhone e dinheiro pros Segue o outros. Lima no Instagram? Já ouviu Capaz, falar irmão. nesse cara aí? A única coisa, por isso que eu falo que quem usa droga não tem nem celular. Eu tenho meu celular, tá guardado. Olha aí, ó! O homem tem Vou confiar na sua celular! palavra, hein? Vou te dar 50. Ah, não! Ali, caralho. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Meu celular tá aqui, ó. Só porque você falou isso. Tem 4G aí ou não? Você tá maluco? Que nem eu tô com 4G. Olha aqui, ó. Ia Rapaz, dar mano, 20. meu celular Porque tá aqui, ó. Cara Ó, da meu celular rua, tá não aqui, dá ó. pra confiar Meu muito celular bem. tá aqui, ó. Ó o celular do guerreiro! Senti firmeza no cara, é O 50. guerreiro tem um Xiaomi! Me mata do coração. Ah, não, é um positivo. 50 pra fortalecer. O guerreiro tá com o positivo na mão. Esse Celular, guerreiro. Eu tô vivendo. Aí sim, meu Você nobre! comeu um negocinho. Pega aí, homem, é seu, meu nobre. Irmão, eu pensei que você ia me matar, tia. Nós é do bem. Nós tem cara de louco, mas nós é do bem. Ô, doidão. Pega aí, ó. Teu. Pô, irmão, pelo amor de Deus, cara. Aí Pelo amor sim, de Deus. meu vai nobre. com Deus, filho. Toda. Misericórdia, Ó, cara. você é Gavi. Só porque você falou do celular ali. Pô, Viu? irmão, a única coisa que faz o homem sobreviver hoje é o celular na Tem que mão. ter o Aí, ó, viu? Pega a visão, hein? Cara, ó, eu sigo um monte de cara no Instagram, pia, um monte de gente, filho. O Lima, filho. Só que eu não sei nem mexer, porque eu estourei o celular. Olha, tá funcionando, pia. Tá aqui, ó. Tá funcionando, tá aqui, ó. Olha lá, ó, pra você ver, ó. Tá funcionando. Meu celular tá funcionando, capaz, filho. Vou mostrar a senha meu do irmão, homem, cara. Você me deu até um susto. Pega o Wi-Fi de algum comércio aí? Eu uso da rua, filho. Da rua? Da rua. Colombo mais conectado, hein? Colombo, filho. É isso. Presta aí. atenção. Colombo. Parabéns, Colombo. Wi-Fi de Pô, Colombo irmão, mais pelo conectado. É amor de Deus, bom, hein? sério, pia? Isso aqui é verdade mesmo, pia? Nem em Só porque você Curitiba falou que não é tem. nóia. Não sou, pia. Aí, ó. Não sou, Provou. irmão. Não Você sou, é meu pia. O guerreiro. negócio é gole, pia. Vem. Ó, Gole, sabe por E quê? eu tenho parente que usa droga. Se eu dar um celular pra ele, desaparece. Ele fuma o celular. Ô, irmão, se eu te falar o que eu tenho nessa mochila aqui, é minha vida. Você é nosso guerreiro. Vida, irmão. O que você tem? Tem bolsa, tem roupa, tem a minha vida, cara. Olha, irmão, eu não sou drogado. Se eu falar pra você, cara, que eu sou drogado, eu não tinha o celular. Não tinha o Isso é celular. verdade, não, isso é verdade. Eu concordo porque eu dei já celular pra parente meu, que eu não vou falar qual o grau de parente. Que eu dei, o celular explode. Já viu o celular explodindo? Rapaz, irmão, ô, Eu pergunto, louco. cadê o celular que eu te dei? Explodiu. Complicado. Ah, é que é na privada. Ô, irmão, Eu falei, é não dou mais brincadeira? dinheiro. Não é brincadeira, né, Pia? Claro que não, meu nobre. Misericórdia, Senhor. Deus é maravilhoso. Manda um louvor aí pra nós, um louvor bonitinho. Manda um recado pra galera aí que tá também um recado pra passando galera da rua. necessidade. Olha aí, ó. A todos que estão ouvindo e vai ver essa mensagem que eu vou ver no Instagram, YouTube, não sei na onde que vai ter na internet. Mas olha, eu fiquei assustado por um momento, mas olha, a internet existe. E esse povo que está fazendo essa situação aqui para mim, eu fiquei até assustado por um momento, mas é real, é real. Tanto que eu provei que o meu celular, eu tenho meu celular aqui e é verídico. E até então eu fiquei assustado, mas olha, glória a Deus, aleluia.
Vocês não Amém. existem, Pia. Aí sim, meu nobre. Amém. Anota meu contato, filho. Claro, Por meu gentileza. nobre. Anota meu contato, por gentileza, filho. Vou anotar aqui.